Senhora Presidente, Senhora Presidente, Senhores Deputados, realmente a democracia cristã do CDS-PP está na Rua da Amargura, mas já lá irei. Nós queríamos começar por saudar o projeto e acompanhar o projeto de lei dos verdes que prevê a proibição de abertura no comércio no 1º de janeiro, no 25 de abril, 1º de maio e 25 de dezembro. E estas datas não são datas quaisquer, são datas de uma importância vital naquilo que é memória coletiva, de respeito por estas datas e de respeito pelos trabalhadores que efetivamente merece por parte do PCP. O PCP tem, aliás, uma posição de fundo que é mais abrangente, que os verdes também acompanharam e propuseram já no passado, que é a proibição da abertura das grandes superfícies ao domingos e feriados nacionais. E o nosso fundamento para esta posição não são só as razões económicas da concorrência desleal para com o comércio, o pequeno comércio, porque o pequeno comércio é obrigado a fechar, porque muitas vezes o pequeno comércio, o patrão é também ele o empregado e naturalmente não pode trabalhar nesses dias porque quer legitimamente estar com a sua família. O mesmo não acontece nas grandes superfícies cujas vozes agora novamente se ouvem. Mas também a nossa proposta fundamenta-se por razões de motivos sociais, isto é, o direito ao descanso, o direito ao lazer e o direito a estar com a família que existe por parte dos trabalhadores. Curiosamente, nenhum dos argumentos invocados, quer pelo PSD, quer pelo CDS-PP, que enchem a boca relativamente à família, mas chega-se à hora H e aí ficam-se pelas calendas gregas. Assim, o projeto de lei dos verdes é muito pertinente. Há cada vez mais estabelecimentos a abusar, mais estabelecimentos que abrem nestes dias e é importante pôr um travão nesta realidade. Queria aqui salientar que os trabalhadores das grandes superfícies sentem muito as dificuldades da articulação da vida pessoal com a vida familiar. E isso é uma realidade que importa aqui denunciar. Estes trabalhadores têm direito a descansar nestes dias, têm direito a celebrar, comemorar estas datas, como têm direito a estar com as suas famílias. E acho aqui verdadeiramente extraordinária a argumentação do PSD e do CDS-PP. O PSD e o CDS-PP vêm-nos dizer que os horários de trabalho estão regulamentados no Código de Trabalho. Olha, rica novidade, escusavam de o dizer, que já toda a gente o sabe. Mas dizem, não dizem, não diz o PSD e não diz o CDS-PP, é que por a mão do PSD, do CDS-PP e também com a ajuda aqui do Partido Socialista, houve uma profunda desregulamentação dos horários de trabalho, com as adaptabilidades, com os bancos de horas, com tudo, tudo, tudo a desregulamentar a vida dos trabalhadores. Em 1918, a OIT determinou, 1918, senhores deputados, a OIT determinou 8 horas para trabalhar, 8 horas para descansar e 8 horas para o lazer, para estar com a família. Bom, os vossos retrocessos vão a essa data, porque impõem horários de trabalho bem superiores a estes, num retrocesso verdadeiramente inaceitável. Mas dizem que os feriados são regulamentados e que são pagos, os valores são pagos quando se trabalha nesses dias. Bom, mas o PSD e o CDS-PP, a primeira coisa que fez foi alterar o Código de Trabalho para reduzir o valor pago nos dias de trabalho em feriado. E, portanto, é uma profunda hipocrisia. E mais, queria aqui deixar uma alerta. É que o CDS-PP terá necessariamente que rever a sua sigla. Já não pode ser democracia cristã. Porque de cristã pouco tem, porque efetivamente trabalhar no primeiro dia do ano, trabalhar no 25 de abril, no 1º de maio, está tudo bem para o CDS-PP, como está bem trabalhar no dia de Natal, o que é verdadeiramente inaceitável e não deixa de ser caricato. Ao ponto que o CDS-PP se colocou, e o PSD também, sobrepor os interesses económicos relativamente àquilo que são os supostos valores que enunciam. Bom, só para terminar, dizer que, ao contrário, no que diz respeito às autarquias, importa aqui lembrar que isso é uma falta de coragem por parte do PS, do PSD e do CDS-PP. Em vez de assumirem uma posição clara relativamente a esta matéria e dizer quando é que se pode e quando é que não se pode atirar, atiram as culpas para as autarquias e querem pôr as autarquias numa posição delicada que não podem assumir. Mas, na margem sul, que tanto aqui foi evocado, houve tentativas de impor o condicionamento da abertura ao comércio ao domingo e a estes feriados, e as mesmas grandes superfícies interpuseram ações em tribunal com base na vossa lei para permitir a abertura ao comércio. E, portanto, tenham mais cuidado quando falem e não falem assim. Só para concluir, e para terminar com a anuência da senhora Presidente, dizer que, ao contrário do que aqui foi dito, esta lei aqui não está em causa os benefícios para os consumidores, como a senhora deputada do PSD disse. O que aqui se ouviu por parte do PSD, do CDS-PP e por parte do PS foi a voz dos grandes grupos económicos a falar. E isto só interessa aos grandes grupos económicos, não interessa a mais ninguém.